queria fazer algum exercício, porque fazia tempo que eu não fazia nenhuma atividade, estava precisando, estava com sobrepeso. Aí a Franciele falou e tinha aberto uma academia de crossfit, ninguém sabe, eu não sabia o que era, nem ela. Daí eu falei, ah, vê lá, se tiver um banheiro, eu faço, porque eu queria fazer de manhã e já ir trabalhar, já que era do lado do consultório ali. Ela foi lá, viu, falou, tem banheiro. Aí eu já fui lá, fiz uma aula experimental e desde aquela vez tô no cross. Quando eu comecei, eu perdi fácil, né? Eu tinha 116 quilos, eu perdi fácil uns 8, 10 quilos, mais ou menos. Daí me indicaram um nutricionista. Eu fui, aí também perdi mais aí uns 10 quilos, mais ou menos. E aí estagnou um tanto, aí eu procurei uns médicos, tudo. E daí agora eu tô com 88 e abaixando um pouco mais aí para chegar ao peso ideal, que é uns 86, 85. Eu sempre gostei de, vamos dizer assim, competição. Então, mesmo que você não queira, dentro do box com seus amigos, tem uma competiçãozinha, assim, ah, eu ganhei, não ganhei. Uma pessoa faz uma coisa, você não faz, você quer sempre estar fazendo o igual. Então isso me cativou a continuar no cross para sempre tentar superar os limites. Então faço um treino mais específico para competição. É um treino um pouco mais pesado, assim, que demora um pouco mais de tempo para fazer. Eu gosto de competir e ter essa sensação de competição, adrenalina. Se a pessoa quiser vir aqui só treinar e para competir, também pode, porque tem várias categorias. Se a pessoa se dedicar nos treinos da boxe, pode competir tranquilo. Quando eu cheguei, nada era fácil. Então, tudo que eu vi as pessoas fazendo, eu achava que eu não ia fazer. Você fala, ah, isso aí deixa para depois. Mas uma das coisas que mais demorou para eu aprender foi a corda dupla. Mas não sei se era alguma coisa de coordenação, mas agora sai. E outras coisas que eu achava que eu não ia conseguir no começo era subir corda, que agora subo tranquilo, até sem as pernas. E fazer ring muscle up, nunca imaginei na minha vida. E eu nem sabia que existia o muscle up na barra, e agora eu faço também. Então acho que essas são algumas coisas que eu não sabia nem que existia, que agora eu faço. Nesses 5 anos, a minha vida mudou bastante. Nasceu uma filha, eu tenho mais responsabilidades agora, mas sempre deixo o meu horário do cross reservado. Já sabe lá em casa que 6 horas até a hora que terminar aqui, eu tô aqui. De segunda a sexta, não tem conversa.